Eu me chamo Fabrício Bittencourt e neste vídeo eu te convido para que juntos nós naviguemos sobre as diferenças entre o modelo de Estado federado e o modelo de Estado unitário. Para a gente começar com o pé direito a nossa conversa, eu quero que você anote uma palavra que é fundamental, é o elemento chave para a gente entender as diferenças entre Estado federado e Estado unitário. E essa palavra, esse elemento chave, é autonomia. Para a gente entender bem essa questão de Estado federado e Estado unitário, o nosso ponto de partida, depois de reservada a palavra autonomia, nós vamos voltar a ela, o nosso ponto de partida é separação do poder, ou, como dizem alguns, separação dos poderes. Todos nós sabemos que o poder, há muito tempo, pelo menos nos países que têm essa tradição de índole democrática, o poder é dividido em legislativo, executivo e judiciário. Nós vamos usar justamente essa subdivisão, essa divisão do poder, para entender como que funciona agora um Estado unitário. Então, o Estado unitário que tem o poder subdividido em executivo, legislativo e judiciário. Ainda que essa subdivisão em executivo, legislativo e judiciário também esteja presente em estados federados, o aspecto primordial no que diz respeito ao poder legislativo do Estado unitário é o seguinte: não existem outras esferas legislativas além de uma autoridade, de uma entidade central, muito conhecida como parlamento, por exemplo. Então, no nosso esquema gráfico, nós vamos colocar aqui no poder legislativo, entidade central. E com relação ao poder judiciário, algo que é muito interessante é o seguinte: um poder judiciário num estado unitário, ele só precisa de duas instâncias. Uma instância primária, de base, onde os fatos são conhecidos, as audiências são realizadas, enfim, e uma estrutura de recursos, uma estrutura recursal, um tribunal recursal, um tribunal de apelação. É sim possível existir uma corte constitucional, mas ela não está necessariamente atrelada a uma terceira instância. Uma corte constitucional, como todos nós sabemos, realiza controle de constitucionalidade. Então, uma das características primordiais do Estado unitário que nós podemos arrolar aqui é a seguinte: que o poder judiciário só precisa de duas instâncias, uma de base e um tribunal de apelação. Então, no poder judiciário, nós colocamos aqui duas instâncias mais uma corte constitucional. E por fim, no que diz respeito ao poder executivo, existe uma questão super interessante aqui. Pode haver a chamada descentralização administrativa, ou seja, o Estado, a administração pública, tem que estar presente em todos os municípios, em todos os condados, enfim. Mas o fato é que, ainda que haja descentralização administrativa, toda e qualquer entidade descentralizada, ela não, por não ter autonomia, ela deve atenção às ordens, aos comandos, às decisões da entidade central. Então, o Poder Executivo, ainda que admita certa descentralização, essa descentralização, quando ocorre e se ocorre, ela é despida da chamada autonomia. Ou seja, as entidades integrantes ou as entidades descentralizadas não têm autonomia. Então, essa é a estrutura de um Estado unitário. Um poder executivo descentralizado, mas com entidades descentralizadas despidas de autonomia. Um poder legislativo único, ou seja, não descentralizado. Nesse país unitário, a única fonte normativa acaba sendo oriunda do parlamento. E um poder judiciário que não necessita
de mais do que duas instâncias e de uma corte constitucional. E para te dar um exemplo de um estado unitário, eu vou usar justamente o caso brasileiro, mas não de hoje. Nós vamos usar o caso brasileiro conforme previsto e disposto na nossa primeira Constituição, a Constituição de 1824, que dispunha exatamente que o Brasil era um estado unitário, algo bem diferente do estado federado que nós vivemos hoje. A Constituição de 1824 dizia o seguinte, artigo 2º, o seu território é dividido em províncias, na forma em que atualmente se acha, as quais poderão ser subdivididas como pedir o bem do Estado. E vinha o artigo 165 da Constituição de 1824 dizendo o seguinte, haverá em cada província um presidente, nomeado pelo imperador, que o poderá remover quando entender assim convém ao bom serviço do Estado. Então note que essas características de Estado unitário que nós nos referimos agora há pouco estavam muito evidentes no modelo primário de estrutura de poder brasileiro. Lá na Constituição Imperial, o imperador poderia sim nomear presidentes para as províncias, mas ele também podia destituí-los. Isso evidencia muito a ausência de autonomia das entidades descentralizadas no modelo imperial brasileiro. Acontece que a Constituição da Primeira República, muito respaldada pelo modelo dos Estados Unidos da América, ela veio com um modelo completamente diferente para o Brasil, que até então se baseava no modelo de Estado unitário, imperial unitário. A Constituição de 1891 trouxe um modelo federado de Estado, uma estrutura federativa. E essa estrutura estava prevista no artigo 2º da Constituição de 1891. Dizia o seguinte, cada uma das antigas províncias formará um Estado e o antigo município neutro constituirá o Distrito Federal, continuando a ser a capital da União, enquanto não se der a execução do disposto no artigo seguinte. E vinha o artigo 63. Cada Estado reger-se-á pela Constituição e pelas leis que adotar, respeitados os princípios constitucionais da União. Então, na prática, com essa autorização constitucional para que os Estados se regessem pelas próprias Constituições, é claro que respeitados os limites da Constituição Federal, na prática, o que passa a acontecer? Os Estados passam a deter autonomia, tanto legislativa quanto executiva, algo impensável num Estado unitário. Essa estrutura de União Federal e Estados-membros, ela vem lá de 1891, mas com requinte. A partir de 1988, os municípios também passaram a deter autonomia, tanto executiva quanto legislativa. Isso significa que nos tempos atuais, a estrutura federativa brasileira é composta por três círculos de poder. O círculo de poder autônomo da União, o círculo de poder autônomo dos Estados e o círculo de poder autônomo dos municípios. Em termos gráficos, a gente tem essa estrutura. Então, três círculos não concêntricos, cada um representando competências específicas da União, dos Estados e dos municípios. Que competências são essas? Competência legislativa, em verde, que envolve essas três entidades, e também, agora em amarelo, competências administrativas, tanto para a União quanto para Estados e também municípios. Então note que eu fiz questão de colocar no nosso esquema gráfico três círculos não concêntricos. E algo para você que faz concurso, para você que estuda para o exame de ordem, algo para você tomar nota e não se esquecer. Não existe hierarquia entre as competências da União, dos Estados e dos municípios. O que existe são três círculos não concêntricos, cada um com suas esferas de competência específicas. A competência legislativa da União está prevista nos artigos 22 e 24 da Constituição. A competência legislativa dos Estados está prevista nos artigos 24 e 25 da Constituição. E a competência legislativa dos municípios está prevista no artigo 30 da Constituição. No que diz respeito às competências administrativas, elas estão previstas com relação à União no artigo 23 e no artigo 21 do texto constitucional. As competências administrativas dos Estados estão previstas no artigo 23 e no artigo 25 da Constituição. E, por fim, a competência administrativa dos municípios está prevista tanto no artigo 23 quanto no artigo 30 da Constituição. Então agora, para a gente encerrar o nosso vídeo, por que eu pedi para você tomar nota da palavra autonomia, que apareceu várias vezes na nossa conversa de hoje? Porque a partir dela, você consegue construir todo um raciocínio para justificar as diferenças
entre Estado unitário e Estado federado. Afinal de contas, num Estado unitário, autonomia é coisa rara, e num Estado federado, autonomia é a regra. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, eu espero que ele tenha sido instrutivo e especialmente proveitoso para você. Nos vemos em breve. Um forte abraço.